Cachorrinho atrás. E você escuta ela latir daqui? Ela lá te escuto demais, mora na esquina ali, pai. Ai, meu revólver! Ai, meu revólver! Ai, meu revólver! Pedindo revólver. Ai, meu revólver! Ai, meu revólver! É a cachorrinha da Gorete? Sim, aquela gordinha que passou aí atrás dela. Agora tem a mulher do rum. E ela é violenta assim, pede logo o revólver? A cachorro? E como é? Traz meu velho. Traz meu revólver! Traz! Traz meu revólver! Traz meu revólver! Traz meu revólver! Tá gravando, né? Não é mentira, não! Não é mentira, não! Amanhã a gente pega ela, tá dormindo. Eita, nossa.